beleza que o Tutu. E hoje eu reagi com meu amigo Bolha ao trailer do espetáculo. Espero que gostem. Oxi. Beleza, gente, bora ver aqui. O trailer do espetáculo lançou. Eu tô aqui com o Bolha e bora ver. Que isso? Meu Deus, o Tyson. Ilha Mítica? Ah, não, mano. Vai vir Mítico Raro, né? Mano, vai vir Mítico Raro, né? Nossa! Aqui ferrou. Meu Deus, Balinho, que raro. Não. O Fire tava certo. Nossa, segundo sonho Mítico Raro. Segundo sonho Mítico Raro já. Nossa, gente, trouxe para os derrubados? Eu não sei. Eu vi o hotel do Tivacador. Olha o Charlie e a Jane. Agora, por que você vai para o pumpkin patch? Well, Jen and I look at the scarier stuff, and we'll let you know if you can handle it or not. Yeah, okay, sounds like a plan. I'll see you later. Nossa, velho. Mano, é um circo de fundo agora. Meio que um circo. Que isso? Nossa, três de novo! Oh, hey! You too, Flannel? Pante a letra. Ah, não, mano, espelho. Que isso? Ilha espelhada? Putz, esse loiro daquela ali! Não, eu nem pense nisso. Nem pense em esperar. Meu Deus, os trajes antigos! Oh, it's behind me. Oh, tem um olho ali, véi. Eu acho que é decoração nova. Ah, traje! Mano, que da hora! I'm so right. I'm having the best time. Hey, Charlie, be brave. Plus, clowns are even that scary. Ow! Traje. Mano, o traje antigo tá voltando! Oh, que little puppy! Hey, buddy, you need some help? Ali, o hotel. Olha a cara do condomínio! Olha a cara do. Mano, vai vir panqueleiro do Ludoff, não? Eu quero já logo sei. Ver. Não, eu tô falando o adulto. Nyarlis? Nyarlis Aro, não, não acredito! Meu Deus do céu! Meu Deus, que isso? Nossa. O Nyarlis Aro! É o Nyarlis Aro! Nossa! É o Nyarlis. Nossa, eu não acredito que ele já chegou, véi! Meu Deus! Mano, eu não esperava isso! Parece que o coração da Ilha de Planta decorou. Mudou, na verdade? Nossa, e pelo visto não chegou. Deixa eu ver se... Mano, pelo visto não chegou o panqueleto adulto. Vamos ver. Aí, valeu aí pra pessoa que me mandou a chave. Nossa, Spooktackle, Bunk Letton. Ah, eu completei o next, gente. Deixa eu ver aqui agora. Ilha de Planta. Ilha de Planta. Que da hora, mano. Eu tô com a Vegetable lá. É Medley. Eu acho que é Vegetable Medley. É Vegetable. Spooktackle. Vamos lá. Meu Deus, quanto tempo eu não vejo a ilha de planta. Olha, o olho abriu. O olho com a skin, que da hora. Balinique raro. Na ilha mítica. Spooktackle Contest. Olha o braço Nyarlis. Nyarlis raro, disponível na ilha de osso e na ilha de âmbar. Cara, esse bicho é muito lindo. Spooktackle Series. Mano, e os trajes antigos realmente voltaram. October 5. Pão de ping, um boi. Ah, eu acho que já tem todos os bichos. Ilha de osso. Espetáculo. Ah, mano, não lançou. F demais. Vamos ver se dá pra fazer minha. Nossa, foi muito flopado. Nossa. Imagina, vem de primeira. Ah, não veio, eu acho. Ou veio. Não, eu não sei. Ah, é, né? Deixa eu ver se já dá pra acelerar o pancadores. Ah, já dá. Mas, meu Deus do céu. É, agora tem pancadores raros na ilha. Mano, só tem bicho raro psíquico. Pelo visto, o raro de fogo que lançou hoje foi o Nyarlis.
estavam falando que ia lançar as mesmas coisas do ano passado. É verdade, nossa, cara, não devia ter acelerado os contadores. Não daria pra comprar o traje, mas agora eu tô sem Dimas. R$90. Vou virar pra rolete, né? Nada mal. Ai, que gatilho. Muito perto. Valeu. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu vou deixar o canal do Bolha na descrição pra vocês se inscreverem lá, porque ele faz uns conteúdos muito da hora. E até o próximo vídeo! Fui!